Meus queridos e amados irmãos, aceitem a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma segunda-feira de estudos bíblicos e nós estamos aqui com vocês para encerrarmos hoje a nossa série Ensina-nos a Orar. Como eu sempre comento com os irmãos, é uma alegria imensa sempre começar uma nova empreitada, como também encerrar essa empreitada. Nós começamos a nossa série há dias atrás, e hoje estamos encerrando para a glória do Senhor, e mais séries virão aí em sequência, e eu creio que o Senhor nos abençoará na nossa jornada de estudo da Palavra de Deus. Que Deus em Cristo te abençoe, é uma alegria muito imensa receber você aqui em nosso canal IPJC Oficial. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se em nosso canal, ative o sininho das notificações para que você fique por dentro de todo o conteúdo que nós postamos por aqui e também das transmissões que diariamente acontecem em nosso canal.
agradecer os trabalhos técnicos do meu amigo Matheus Marim, que inclusive hoje é o aniversariante do dia, né? Então não deixem de orar pelo nosso querido irmão Matheus, que hoje completa mais um ano de vida na presença do Senhor. E nós somos muito gratos pela vida do Matheus, que tem sido um companheiro de batalha, um amigo, um trabalhador aqui da mídia, e eu tenho certeza que nesse dia especial o Senhor derramará sobre a sua vida as mais ricas bênçãos dos céus, sem medidas, sacudidas e recalcadas. Rogamos a oração de todos os nossos queridos e amados irmãos. Nós já vamos, amados, para a palavra do Senhor. Você deve estar estranhando um pouco esse cenário diferente, né? Porque, afinal de contas, não estamos hoje no estúdio da igreja. Juntamente com o irmão Matheus, nós estamos fazendo aqui direto de casa hoje, porque o nosso estúdio está passando aí por uma pequena reforma, coisinha rápida, né? Mas hoje ficou impossibilidade de nós realizarmos em nosso estúdio IPJC oficial, mas a obra de Deus não pode parar, né? Então nós vamos tocar o barco daqui com os nossos irmãos. E hoje o tema da mensagem é como ter uma vida de oração. E o nosso propósito aqui é transmitir aos irmãos algumas lições práticas de como ter uma vida de oração. O texto que vai nortear a nossa reflexão bíblica é Levítico, no capítulo 6, versículos 12 e 13. Então, pegue aí a sua Bíblia, papel, caneta, porque nós vamos juntos agora estudar a palavra de Deus. Levítico, capítulo 6, versículos 12 e 13, diz o seguinte: o fogo que está sobre o altar arderá nele, não se apagará, mas o sacerdote acenderá a lenha nele cada manhã, e sobre ele porá em ordem o holocausto, e sobre ele queimará a gordura das ofertas pacíficas. O fogo arderá continuamente sobre o altar, não se apagará. Vamos orar pedindo ao Senhor graça enquanto nós refletimos na sua palavra. Senhor nosso Deus e Pai, nós estamos com os corações cheios de alegria nesse dia. Louvamos ao Senhor por essa oportunidade. Louvamos, Senhor, ao teu nome pela vida do teu servo, o nosso irmão Matheus Marinho, que hoje completa mais um ano de vida. E nós queremos aqui rogar, Pai, todas as bênçãos dos céus sobre a vida do teu servo nesse dia, em nome do Senhor Jesus. Estamos gratos também porque começamos, estamos encerrando mais uma série de estudos na presença do Senhor. E nós somos muito agradecidos por essa oportunidade. Ó Deus, assim como o Senhor nos guiou nas demais segundas-feiras, nos demais estudos, toma a nossa vida nas tuas mãos e dirige a nossa reflexão bíblica na tua palavra nesse momento. Pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos irmãos, obviamente esse texto da qual nós estamos falando trata-se a respeito do holocausto e do altar do holocausto. Holocausto significa basicamente uma oferta que era inteiramente entregue, inteiramente queimada ao Senhor. Quando o apóstolo Paulo escreve em Romanos capítulo 12, nos dizendo para nós apresentarmos a nossa vida a Deus como um sacrifício vivo, Paulo conhecia muito bem o sistema sacrificial do Antigo Testamento, e eu imagino, é claro, o texto não fala isso de forma clara, mas eu imagino que provavelmente ele poderia estar pensando, talvez no holocausto, né? O holocausto era uma oferta inteiramente queimada, e nós, como cristãos, devemos devotar toda a nossa vida ao Senhor. Toda a nossa vida deve ser entregue no altar de Deus. Toda a nossa vida deve estar queimando para Deus. Todas as facetas do nosso ser, emoção, razão, né, vontade, todas essas coisas devem ser direcionadas ao Senhor como um sacrifício vivo, santo e agradável. E aqui no capítulo 6 nós vamos então ter as leis do holocausto. Era uma oferta inteiramente queimada, mas Deus vai dar então ao seu povo diretrizes de como essa oferta deveria ser realizada. E eu queria extrair aqui algumas lições com os irmãos. Em Levítico 6:12, que nós vemos, diz que o fogo que está sobre o altar arderá nele, não se apagará, mas o sacerdote acenderá lenha nele cada manhã. Algumas lições aqui nós já podemos extrair desse ponto. Primeiro, nós temos aqui um lugar específico. Como ter uma vida de oração? É claro que nós podemos orar em qualquer lugar. Jonas orou do ventre de uma baleia, né? O rei Ezequias apenas virou o rosto para a parede, ele estava deitado, chorou na presença do Senhor e o Senhor ouviu a sua oração.
Jesus retirava-se aos montes e também aos lugares desertos para orar. Também o templo era chamado de casa de oração. Várias vezes você vê o povo de Deus se direcionando ao templo para orar. Em Atos mesmo diz que na hora nona, que era a hora da oração, Pedro e João subiam ao templo para a oração. Você vê no capítulo 10 de Atos, Pedro subindo ao terraço da casa onde eles estavam para orar. Então qualquer lugar pode ser um lugar de oração. E nós devemos cultivar esse espírito de oração. Às vezes eu estou dirigindo e ali, irmão Mateus, eu vou falando com o Senhor, né? Dirigindo e falando com Deus. De vez em quando a presença do Senhor enche o nosso coração de tal maneira, você começa a falar em línguas, você começa a chorar. Nenhum lugar, né, deve ser um empecilho para nós nos conectarmos com Deus, porque oração não é apenas verbalizar. Dentro do seu coração, ali no seu pensamento, você pode estar dirigindo ao Senhor a sua oração. Mas, meus amados, a vida do crente não pode se resumir apenas a esse tipo de oração. Nós temos que diariamente separar um tempo do nosso dia para buscar a Deus. Aquilo que teoricamente a gente chama de devocional, ou tempo de comunhão, ou alguns irmãos gostam de falar, né, o secreto, né? É aquele momento seu com o Senhor, apenas seu com o Senhor. Não é o momento em que você está orando com outras pessoas, não é a oração pública da igreja, no momento de culto, é o seu momento com Deus. Aquele momento de Mateus 6, entra no teu quarto e fecha a porta. Precisa ser no quarto? Não necessariamente. Mas o texto nos diz aqui que havia um altar. E altar nos fala de um local específico, de um lugar específico para determinado sacrifício. Então, se nós queremos ter uma vida de oração, nós devemos ter um lugar de oração. Jesus gostava de lugares desertos, onde ele poderia se retirar em silêncio, em paz, para cultivar a comunhão com Deus. E todos nós temos algum lugar na nossa vida, seja na nossa casa ou em qualquer outro lugar, onde nós podemos cultivar a nossa comunhão com o Senhor, a nossa vida de oração. Eu gosto sempre de usar esse exemplo do pastor Ademar, que ele conta que quando morava na Baixada Santista, havia um espaço na sala entre dois sofás. Era apenas um cantinho. E ali ele fez o seu local de oração, o seu secreto, o seu momento íntimo de comunhão com o Senhor. Então, sempre que ele queria abrir o seu coração para o Senhor e cultivar um momento com Deus, ele se retirava para aquele cantinho entre dois sofás, entende? E ali ele orava ao Senhor. Então é importante que você tenha um lugar de oração, onde a sua mente pode estar quieta, onde a sua mente pode estar em paz, e você pode cultivar diariamente ali um tempo de comunhão com Deus. Eu estava ouvindo há um tempo atrás um irmão falando sobre as experiências da garagem, porque teve um tempo, Mateus, na vida dele, que ele se retirava à garagem da casa para orar, né? Não tinha outro lugar que durante o seu dia ele conseguia estar em paz, a não ser na garagem da casa. E ali na garagem ele fez o lugar de oração e de comunhão com o Senhor. E dia após dia ele orava ali, e a partir dali Deus deu a ele muitas experiências, muitas respostas de oração, muitas vitórias. Então o importante é que você tenha um lugar onde você possa aquietar o seu espírito, aquietar a sua alma, no meio desse mundo tão turbulento que nós vivemos, para separar ao Senhor um tempo de oração. Então, primeiro, separe um lugar específico. O fogo que está sobre o altar arderá nele, não se apagará, mas o sacerdote acenderá lenha nele cada manhã. Além de um lugar específico, o altar, você tem aqui também um horário específico. Aqui diz que toda manhã, cada manhã, ou seja, todo dia nós devemos separar esse tempo com o Senhor. Então não adianta você orar uma hora hoje e amanhã não orar nada. Assim como não adianta você ler a Bíblia inteira num dia e no outro dia não ler nada. A comunhão com Deus é coisa diária. Jesus diz, cada dia tome a sua cruz. Assim como você toma banho todo dia, precisa comer todo dia, você precisa alimentar a sua alma e cultivar essa comunhão com Deus de uma forma diária, o que já está implícito na oração do Pai Nosso. Quando Jesus diz, o pão nosso de cada dia. Ora, se você pede o pão de cada dia, você precisa orar cada dia para pedir esse pão. Então, o sacerdote, ele deveria colocar lenha cada manhã. Então, meus amados, eu diria uma coisa para você. É claro que todos nós temos
características distintas. Há pessoas que são meio que morcegão, né? São mais noturnas, outras são mais diurnas. Algumas pessoas funcionam bem 5 horas da manhã, outras levantam mortas 5 horas da manhã. Algumas pessoas, quando chegam de noite, já estão assim, não estão aguentando mais nada, e é quando outras estão com todo o seu pique, né? Então eu diria para você: não dê as horas cansadas do seu dia para o Senhor. Separe o melhor do seu tempo de energia para Deus. Separe as horas de ouro do seu dia para Deus. Se você levanta pela manhã e isso já te dá bastante energia, bastante gás, bastante disposição, ofereça esse momento para o Senhor. Se é à tarde, separe o momento à tarde. Se é à noite, separe o momento à noite. Mas tenha um tempo específico para orar. Nós temos hora para tudo, não é? Você tem hora para ir para o culto, hora para voltar do culto, hora para estudar, hora para trabalhar. Você entra e sai. Por que que nós não colocamos em ordem também a nossa vida diante do Senhor? Já imaginou se o patrão dissesse bem assim: ah, vem aí a hora que você quiser, né? Ou se o médico dissesse: ah, vem aí a hora que você quiser. Com certeza a nossa vida seria uma bagunça. Seria uma desordem. Os horários são colocados justamente para nos ajudar a manter a disciplina. É claro que eu não estou falando aqui de um negócio enrijecido, que se de repente hoje não deu de manhã, você vai dizer: ai meu Deus, não vou fazer meu devocional mais. Não, você pode fazer à tarde, você pode fazer à noite, você pode fazer em outro horário alternativo, mas é sempre importante você manter uma disciplina espiritual, onde você vai ter um tempo do seu dia, e aquele tempo não é para outra coisa, senão para o Senhor. Nesse caso aqui, era cada manhã. Mas o que eu diria para os irmãos é: não dê as horas cansadas do seu dia para o Senhor. Dê o melhor do seu dia para Deus. Dê o melhor do seu tempo para Deus. Isso é muito importante. Às vezes nós queremos orar quando nós já estamos assim, cansados, né? Quando já não resta em nós mais nenhuma força. E às vezes é natural entender, porque quando nós dobramos os joelhos, nós abrimos a boca, esticamos as pernas e levantamos, né, e sentamos. Por quê? Porque nós já estamos oferecendo para o Senhor o restolho do nosso dia, o resto do nosso dia. Talvez se tivéssemos oferecido aquele momento do nosso pico de energia, nós não iríamos sofrer tanto, né, para cultivar uma vida de oração. A oração por si só já é uma guerra, já é uma batalha. E se nós não criarmos o um meio para facilitar, né, um modo de cultivo dessa comunhão com Deus, nós vamos encontrar muitas barreiras pela frente, o que vai dificultar muito a nossa constância espiritual. Então, tenha um lugar definido e tenha também um horário definido do seu dia. E diz mais: e sobre ele porá em ordem o holocausto, e sobre ele queimará a gordura das ofertas pacíficas. Além de lugares e horários específicos, a Bíblia diz que nós devemos ter disciplina para orar. Observe aqui que a lenha não era colocada de qualquer maneira, ela era colocada em ordem. O holocausto era colocado em ordem, as ofertas eram colocadas em ordem. E nós precisamos organizar algumas coisas na nossa vida quando nós vamos orar. Eu acredito que os irmãos já tiveram essa experiência de: você não está lembrando de nada, né? Sua mente está tranquila. Mas quando você dobra o joelho para orar, você lembra da ração do cachorro, né? Você lembra da comida do passarinho. Você lembra de coisas assim que não fazem nenhum sentido para aquele momento, porque na realidade são ataques espirituais ali que estão bombardeando a sua cabeça para impedir você de orar. Então nós temos que colocar em ordem a nossa vida de tal maneira a evitar todas as distrações, para que nós possamos, meus amados, cultivar esse tempo com o Senhor. Se você de repente usa o seu celular para colocar um fundo musical de oração, né, baixe, deixe ele na sua playlist para que quando você for orar, você coloque o celular no modo avião, não é? Se você ouviu, né, fica difícil lá você cultivar a oração, porque a sua mente vai sair do trono da graça para conectar na mensagem. Quem será que está me enviando essa mensagem? Será que é alguma coisa importante? Será que... E às vezes não é. Deixa eu contar uma experiência para os irmãos. No ano de 2013, eu estava em Campinas e o pastor Natanael, ele morava na parte de cima, né? A igreja era embaixo. E nós estávamos lá juntos e o Senhor me impulsionou assim fortemente que eu tinha que descer, irmão Matheus, lá no templo para orar um pouco, separar um tempo ali com Deus em oração. E eu disse: Senhor, eu vou colocar minha vida aqui na tua presença. Eu vou passar uma hora aqui com o Senhor. Eu vou colocar minha cara aqui no pó. E só vou levantar depois da oração. E eu coloquei um despertador no telefone, né, para dar uma hora ali. E
E eu dobrei meu joelho, coloquei o meu rosto lá no pó e tô orando, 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 buscando ao Senhor. De repente, o celular fez um barulhinho da mensagem. E meu coração já agitou, assim, era naquela época que você pagava 25, 50 centavos e mandava mensagem limitada, né? E depois eu recebi outra mensagem, e depois outra mensagem. Foram três mensagens e eu confesso para os irmãos que eu fiquei ansioso ali naquele momento, sabe? Para ver o que que era que estava acontecendo, que eu pensei, ah, deve ser alguma coisa importante, né? Só que eu tinha firmado diante de Deus um propósito que eu só levantaria dali, depois que o despertador tocasse, que ia dar uma hora de oração. Irmãos, acredite quem quiser, mas quando eu peguei o celular assim, meu Matheus, estava assim, três mensagens recebidas. Estava lá, três mensagens recebidas. Mas eu, de repente, assim, abri o telefone e quando eu olhei, na realidade, havia um problema ali. E qual era o problema? Não tinha nenhuma mensagem. A caixa estava totalmente vazia, a caixa de entrada. E eu até brinco que são mensagens do inferno. Porque elas não vieram, na realidade, para comunicar ou informar nada. Elas vieram apenas para tirar minha mente do Senhor, da oração, e desviar o foco e o propósito que Deus tinha para mim naquele momento, né? Então, assim, são coisas que acontecem que a gente percebe como a luta espiritual para cultivar uma vida de oração é difícil. Então, você precisa eliminar as distrações. Por exemplo, eu falei que muita gente aqui ora em casa, ora no seu quartinho. Tem pessoas que isso é difícil, porque se ele vê a cama, se ele vê o sofá, ele já não vai ter aquela. Ele já vai orar meio deitadão, assim, sabe? Ele é meio relaxadão. Aí daqui a pouco você nem tá orando mais, você já tá babando, descansando no Senhor, né? Então, assim, às vezes não é um lugar próprio para você orar, por quê? Porque é um lugar de desordem, pelo menos na sua mente, entende? Você tem que cultivar um lugar onde as distrações sejam eliminadas, onde você pode colocar as coisas em ordem de forma disciplinada, para que você possa cultivar a sua vida de oração. Não era feito de qualquer jeito. Havia uma determinada disciplina. Então, elimine as distrações. Elimine todas as coisas que bagunçam a sua vida. Elimina todas as coisas que colocam o seu coração em desordem e te impedem de orar. Eu vou dizer uma coisa, isso pode soar meio técnico para alguém, e alguém pode pensar assim, eu tô achando que isso está meio técnico demais, né? Mas não, não é. São coisas que nos ajudam a orar. Muitas vezes, quando a gente vai orar, a gente fica assim, eu não tenho palavra para orar. Eu não sei pelo que orar. Ora, cultive um diário com Deus. Coloque ali as suas causas de oração. Porque se você pontua essas causas de oração, isso te ajuda a ter palavras para orar. Muitas vezes eu não sabia pelo que orar, então o Senhor começava a trazer coisas na minha mente, eu começava a anotar, eu tenho que orar por isso, eu tenho que orar para aquilo. Ah, aquela irmã fez aquele pedido de oração, eu falei que iria orar por ela e ainda não orei, entendeu? Eu começava a pontuar essas coisas, né? E eu colocava o meu caderninho ali diante do Senhor e eu orava, orava por mim, orava pela minha família, orava pelas minhas necessidades pessoais diante de Deus. E depois eu partia para o caderninho, Senhor, olha, tá aqui, eu preciso orar por essa causa aqui, essa pessoa está precisando dessa bênção. Senhor, tem essa questão aqui também. E esse caderninho é até bom, porque às vezes você está orando e vem algo assim na sua mente, sabe, para te distrair da oração, entende? E o seu cérebro, ele automaticamente vai abrir ali uma janela e você vai criar aquela ansiedade no seu coração, entende? Porque você sabe que você tem um problema pendente para resolver e aquilo veio na sua cabeça. O caderninho te ajuda na hora, porque se você está orando e de repente vem lá na sua cabeça, tem que comprar ração do cachorro, ao invés de você ficar martelando aquilo na sua cabeça, coloca lá, ração do cachorro, pronto, fechou aquela janela, entendeu? E você está livre novamente para concentrar-se no Senhor em oração. Então, coloque em ordem as coisas, isso pode te ajudar na vida de oração. Uma vez eu estava orando ali no rádio e o nosso querido irmão Júnior de Colombo me mandou uma foto da mãe dele, a irmã Terezinha. Ela estava de joelhos dobrados, assim, né, apoiada no sofá, e na frente dela o caderninho de oração. Ora, quantas pessoas nos pedem oração, quantas necessidades nós temos para apresentar diante de Deus, e às vezes nós não conseguimos lembrar disso tudo. É verdade. E isso é um recurso que você pode usar para te ajudar tanto na sua vida de oração, tanto para lembrar dessas necessidades, como também para suprir essa falta de eu não sei o que dizer. Porque nós temos muita coisa para dizer na realidade, né? Só que esse impedimento vem, dá aquele lapso de memória, dá aquele branco, e tudo isso vai te ajudar a cultivar uma vida com o Senhor em oração.
lugar específico, horário específico e disciplina. Elimine as distrações. Ele porá em ordem o holocausto e sobre ele queimará a gordura das ofertas pacíficas. No versículo 3 diz, o fogo arderá continuamente. Aqui eu quero extrair duas lições, mas a primeira delas é a respeito da constância. Olha que interessante, meus amados. O Senhor Jesus, lá em Lucas, no capítulo 18, versículo 1, diz a Bíblia que ele conta uma parábola aos seus discípulos sobre o dever de orar sempre e jamais desfalecer, e jamais desanimar. Uma vez, um certo irmão disse para minha mãe o seguinte, que o próprio Deus tinha falado para ele que ele não precisava orar mais, porque a salvação dele estava garantida. Né? Há dois problemas nessa afirmação. Primeiro, porque a oração ou a vida de oração não garante a salvação de ninguém. Ninguém é salvo porque ora muito. A gente é salvo pela graça de Deus. Você não ora para ser salvo. Você ora porque você é um salvo. E você agora tem comunhão com o seu Senhor e com o seu Salvador. Né? Então, a vida de oração aqui não é para você ser salvo. A vida de oração aqui é para você ter comunhão com Deus que te salvou. É diferente. Segundo, que Deus não contradiz a sua palavra. Deus diz orar e sem cessar. Como é que Deus vai abrir uma aspas e dizer assim, olha, aquele ali, né? Como diz o meme lá, você é o bichão mesmo. Você não precisa de mais nada, já está garantido, né? Deus não ia fazer, meus amados, esse tipo de coisa, né? Porque isso contraria. É por isso que nós devemos ter cuidado. Nós somos pentecostais, nós cremos na experiência com Deus, cremos. Mas a nossa experiência, ela é limitada pela palavra. Se contradiz ou está fora da palavra, nós descartamos essa experiência. Em Jó, no capítulo de número 1, versículo 5, diz que ele se levantava de madrugada. Ele oferecia holocausto a Deus segundo o número de todos os seus filhos, ou seja, cada um dos filhos ele apresentava diante do Senhor. Olha quantas necessidades nós temos para apresentar. Apresente a sua vida, o seu cônjuge, os seus filhos, os seus parentes, o seu trabalho, os seus colegas de escola. Tantas coisas pelas quais nós devemos orar. A Bíblia diz, ore por Jerusalém. A Bíblia diz, ore pelas autoridades, por todos que estão em iminência. A própria Bíblia coloca diante de nós causas de oração. Paulo diz, orem por todos os santos. Né? Ou seja, ore pelos crentes em Jesus, pelos irmãos, pela obra de Deus, pela obra missionária, pelos povos não alcançados. Nós temos tantos motivos, meus amados, de oração. Aqui em Jó, no seu capítulo 1, diz que ele ofereceu holocaustos de madrugada, segundo o número de todos seus filhos, e diz, assim fazia Jó continuamente. Então a vida com Deus não é coisa de um dia só. Pastor Ângelo diz, há dias atrás, em uma reflexão bíblica no rádio, que o Senhor não nos chama para um turismo. Não é um turismo espiritual, onde eu vou lá e faço um passeio na presença de Deus e depois eu vou viver a minha vida do jeito que eu quero. Né? Nós temos que ter cuidado com isso. E aqui eu quero dar uma dica especialmente para os irmãos que gostam muito de fazer devocional dia a dia com Deus. Porque nós podemos acabar por banalizar esse momento, sabe? Aí você tem lá várias tarefas diárias no seu dia, e coloca o seu devocional como mais uma tarefa diária. Aí você vai lá, separou o seu tempo de oração, você risca, como diz, feito, e agora você vive a sua vida do jeito que você quer, como se aquele tempo foi separado para Deus, mas agora é tudo meu e eu vivo do meu jeito. Não, toda vida é vivida para a glória de Deus, né? Ali no devocional foi aquele tempo específico apenas e tão somente para o Senhor. Mas 1 Coríntios 10:31 diz, quer comais ou bebais, façais tudo para a glória de Deus. Então, meus amados, nós não devemos banalizar de maneira alguma esse momento, achando que o devocional é só mais uma tarefa, é só mais uma etapa do dia que foi cumprida. É claro que você tem ali o seu tempo devocional, mas o seu coração deve ser devocional. A sua vida deve ser devocional. Tudo deve ser feito dentro da perspectiva para a glória de Deus. E isso deve ser feito continuamente, diariamente. Muitas vezes nós falamos assim, meu Deus, eu estou passando por um momento de frieza. E é claro que muitas vezes Deus permite que isso aconteça conosco. Deus nos faz passar por vales. Deus nos faz passar pelo deserto. Mas nós temos que entender se realmente é um vale ou se isso foi negligência da nossa parte. Porque muita gente diz assim, meu Deus, meu fogo está apagando. Minha vida espiritual está se extinguindo. E por que que isso está acontecendo? Ora, talvez está faltando lenha. Você pôs lenha ontem, mas não colocou hoje.
Você orou ontem, mas não orou hoje. E começa assim: hoje eu não oro, amanhã não deu. Aí você desanima porque você não leu a Bíblia. E quanto menos você lê, mais animado você fica de ler. Quanto menos você ora, mais animado você fica de orar, né? Então é assim que vai chegando aquele nível de frieza espiritual. E nós devemos ter muito cuidado com isso, meus queridos irmãos. O fogo deve arder continuamente, deve ser constante. Há dias atrás eu estava pregando para os jovens lá em Bauru e a filha do pastor Nil fez uma pergunta: como manter uma vida constante com o Senhor? E a minha resposta foi: entre tantas coisas que nós poderíamos fazer, uma delas é: comece pelo pouco, né? Não adianta, como eu disse, você orar uma hora hoje e o resto da semana você não orar nada. Melhor você dizer: Senhor, eu vou colocar 10 minutos de oração aqui, olha, diariamente na tua presença. Eu vou ler um capítulo por dia da tua palavra. E você vai manter na constância. Depois que você fixou ali, né, irmão Mateus? Eu tenho agora esses 10 minutos, eu sei que eu estou vivendo uma vida de disciplina, constância. Vou agora para 15, vou para 20, vou para 40, vou para uma hora, vou para duas. Daqui a pouco você está igual o Leonardo Ravenhill, orando 6 horas por dia, né? Glória a Deus. Então é assim, né? Ofereça ao Senhor o seu melhor, né? Ofereça ao Senhor o seu melhor. É melhor você fazer pouco e ser constante do que você querer viver a vida espiritual ou viver toda a sua vida espiritual num dia só e o restante do seu tempo, da sua vida, você não cultivar essa comunhão com Deus. Então é de grão em grão que a galinha enche o papo, né? É de passo em passo que você chega no fim da jornada. Então é melhor você ser constante, fazendo uma porção cada dia na presença de Deus, do que achar que você é o super-homem e amanhã e depois você vai ver que você não vai aguentar esse pique, né? Daqui 7 dias. Às vezes você começa ali, não, e eu vou, e é aquele gás e tal, mas daqui a pouco você não tá conseguindo mais acompanhar o ritmo, porque a vida é ao vivo, meu irmão. A vida é ao vivo, eu sei, louvo a Deus por irmãos que passam em 2 horas o seu dia na presença do Senhor. Isso é bênção, é maravilhoso, mas não é a realidade de todas as pessoas. Então não quero aqui transmitir para os irmãos a ideia de um super-homem de Deus, porque isso não existe, não existe. Mas nós devemos fazer de tudo para cultivar essa constância, ainda que pouquinho, mas também procurar sair do pouquinho, vai para o pocão. Depois vai para o muito, depois para o muitão, e vai aumentando aí, né, Matheus? Vai aumentando, e você vai ver que a bênção de Deus se derramará sobre a sua vida. E outra coisa, meus amados, que nós devemos observar aqui, ainda nessa passagem, é que além da constância, nós devemos ter, sabe, aquele desejo, aquela obsessão espiritual, aquela vontade mesmo de fazer. É claro que isso não é algo que nasce da noite para o dia, né? É algo que é cultivado, mas observe que fala: o fogo arderá. Tem muita gente que está vivendo a sua vida espiritual no fogo brando, sabe? Naquele fogo baixinho. Já imaginou um boizão lá do holocausto e aquele foguinho de isqueiro, né? Não vai dar não, Matheus, não cola. O fogo tem que arder, tem que ser brasa viva, fogo alto na presença do Senhor. O apóstolo Paulo, ele diz isso, que nós não devemos ser vagarosos no espírito, mas fervorosos no espírito, cultivando uma vida de comunhão com o Senhor. Então, Deus deseja de nós o fervor espiritual. Deus não quer que sejamos mornos, Deus não quer que sejamos frios, mas que sejamos fervorosos na presença do Senhor. Deus quer te dar uma vida de fervor. Deus quer te dar uma vida de graça. Deus quer te dar uma vida de fogo alto, não de fogo brando na presença de Deus, mas uma vida em que o seu coração queime e arda por amor a Jesus e por amor ao Senhor. Eu desejo de todo meu coração que essas lições possam te ajudar na sua vida com Deus. Só recapitulando, primeira coisa, tenha um lugar, um altar, onde você possa oferecer o seu sacrifício. Tenha um horário. Aqui é cada manhã, mas você pode oferecer o pico de energia do seu dia para o Senhor. Outra coisa, tenha disciplina. Elimine todas as distrações e coloque as coisas em ordem para que você possa orar. Em quarto lugar, mantenha constância, ainda que pouco, mas faça esse pouco todo dia para o Senhor. E em quinto lugar, seja fervoroso. Não tenha aquela vida espiritual de fogo brando, não fique satisfeito em saber que deixa a vida me levar, a vida leva eu, não. Eu quero aquela obsessão santa, eu quero mais, eu quero ser um Moisés, eu não estou satisfeito com o sarça ardendo.
Eu não estou satisfeito com ver praga. Eu não estou satisfeito com o mar vermelho. Eu quero ver a tua glória. Mostra-me a tua face. Eu quero ir mais. Eu quero ir mais fundo. É um Paulo que está dizendo: eu fui para o terceiro céu, mas ainda está pouco. Está pouco. Eu quero experimentar o poder da ressurreição. Eu quero conhecer ao Senhor Jesus e a comunhão dos seus sofrimentos. Eu quero mais. É interessante que nós não chegamos nem na estatura desses homens, né? Não estamos nem aos pés deles ainda e já estamos satisfeitos. Entende, meus amados? Deus tem muito mais para você. Não fique satisfeito com seus 10 minutos. Não fique satisfeito porque você leu a Bíblia uma vez. Não fique satisfeito porque você vai à igreja 3, 4 vezes na semana. Não fique satisfeito porque você teve uma experiência com Deus. E muita gente é assim, está vivendo daqui, lá na igreja. Eu lembro que quando eu morei lá, eu de vez em quando fazia manutenção nos olhos da unção, né? Porque os olhos vão ficando ali e vai juntando uma borra ali no fundo, né? E a gente tinha que eliminar, colocar água quente, tirar aquela borra e colocar óleo novo. Então tem muita gente que está vivendo isso, irmão Matheus, daquele óleo velho. Ele teve uma experiência com Deus trocentos anos atrás. E toda vez ele vive a sua vida em torno dessa experiência que ele teve lá atrás. Tá, foi maravilhoso, foi gostoso, tá, mas Deus tem coisas novas. Deus tem óleo novo. Sua vida espiritual talvez tá criando aquela borra lá no fundo, porque você estagnou, você parou e está vivendo daquele óleo velho lá de trás. Quando você lê Atos dos Apóstolos aqui, olha, no capítulo 2, diz que o Espírito Santo desceu sobre eles e eles foram cheios do Espírito Santo. Isso é lindo, é maravilhoso. É o dia de Pentecostes, tá lá na palavra? Tá, foram cheios do Espírito Santo? Foram. Capítulo 2, versículo 4. Mas um pouco mais adiante, quando você lê, por exemplo, o capítulo 4, versículo 31, diz que eles foram cheios do Espírito Santo. Lá no capítulo 10, novamente, quando Pedro ora na casa de Cornélio, diz que eles foram cheios do Espírito Santo. Ué, mas não tinha sido cheio lá atrás? Não tinha acontecido lá o Pentecostes? Tinha, mas eles não podiam ficar apenas naquele óleo. Tinha que ter óleo novo. Davi diz: unge a minha cabeça com óleo fresco, e nós precisamos desse óleo fresco na presença do Senhor. Coisas novas, experiências novas, ver o novo de Deus acontecer na nossa vida. Nós não podemos ficar nesse saudosismo espiritual de que lá na minha época acontecia isso. Tá, mas e agora? O que o Senhor está fazendo? Ah, eu passava 3 horas em oração, mas e agora? Né? E aqui eu não estou falando de limitações que são impostas a nós em razão das circunstâncias. Por exemplo, às vezes a pessoa ficou doente, não consegue mais ter uma vida de jejum como antes. Isso é supernatural e a gente entende. Mas eu estou falando de muitas vezes nós temos a possibilidade, mas não fazemos porque a nossa negligência espiritual nos impede. Então, olha o fresco aí. Deus quer fazer coisas novas, coisas grandes na nossa vida. Que Deus em Cristo abençoe a cada um dos irmãos. E eu quero orar com vocês nesse momento, encerrando a nossa série nesse dia de hoje. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te louvamos e te agradecemos, Senhor, por essa oportunidade. Eu peço ao Senhor que o Senhor nos ajude a cultivar, a viver uma vida de oração na presença do Senhor. Meu Deus, venha em nome de Jesus repreender tudo aquilo que se coloca entre nós e o Senhor. Que nada exista entre nós e o Senhor, nenhuma barreira. Nenhum obstáculo, nada, nada, meu Deus e meu Pai, que está se colocando no nosso caminho e nos impedindo de correr a carreira que nos está proposta. Nos livre de todo embaraço e nos ajude a cultivar uma vida de comunhão com o Senhor. Senhor, é claro, nós somos muito gratos por aquilo que o Senhor fez por nós lá no passado, mas não queremos viver de glórias passadas. O Senhor prometeu dizendo: a glória da segunda casa será maior do que a glória da primeira. Davi disse, olhando para suas experiências passadas: o Deus que me livrou, ele me livrará. Meu Deus, nós queremos olhar para trás a fim de receber coisas novas mais à frente. E eu peço ao Senhor que o Senhor venha conduzir a vida dos meus irmãos, ajudando cada um nas suas dificuldades, para que nós possamos cada vez mais ser fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Alcança os doentes. Cura as enfermidades, pessoas que estão doentes nessa hora estão nos acompanhando. Que o Senhor dê força e graça do céu sobre a vida do meu irmão e da minha irmã, em nome do Senhor Jesus, para a glória, honra e louvor do teu nome. Senhor, nós oramos por portas abertas, por restauração conjugal e familiar. Nós oramos pela vida espiritual dos irmãos, para que eles sejam vigorosos, para que eles sejam viçosos, para que eles sejam fervorosos na presença do Senhor. E assim teremos, Pai, um povo forte, uma igreja forte,
na tua santa presença. Em nome de Jesus oramos e agradecemos. Amém e amém. Queridos, quero agradecer a todos vocês que estiveram conosco até este presente momento, irmãos que acompanharam toda a nossa série. Deus abençoe cada um de vocês de forma rica e abundante, em nome do Senhor Jesus. Quero agradecer ao meu amigo Matheus Marinho, que esteve conosco aqui também em todo o trabalho técnico. Deus abençoe a cada um dos irmãos. Durante as próximas segundas, até após a convenção, irmão Matheus, nós vamos ter esse momento de reflexão bíblica aqui com os irmãos na segunda-feira, mas nós não faremos nenhuma série, até porque nós iríamos só começar e não daria para continuar, dadas as atividades de fim e início de ano aqui da igreja, mas nós retomaremos as nossas séries após a convenção. Tá bom, queridos? Toda segunda tem estudo bíblico, mas as séries bíblicas voltarão apenas após a convenção. Que Deus abençoe aos nossos queridos e amados irmãos. Tenha uma segunda de vitórias na presença de Deus. Daqui a pouco, às 21h30, nós vamos reprisar mais um momento de entrevista com os pastores, né, que nós tivemos aqui em nosso canal IPJC Oficial. E eu creio que vai ser bênção do céu sobre a sua vida. Tenha uma semana de vitórias, uma noite de sono reparador na presença de Deus. Fiquem todos na mais doce paz do Senhor Jesus. Foi uma alegria encerrar mais essa série com os nossos queridos e amados irmãos, para a glória do Senhor. Deus te abençoe. Aquela cruz tão pesada, e caminhando pela via dolorosa até o Gólgota, como ela ele chegou. O seu sangue humildemente derramou, nem um pouquinho ele reclamou. Tudo isso ele sofreu, demonstrando a nós o seu grande amor. Até o fim da jornada, eu queria saber qual o motivo que você deixou a cruz. Você não lembra que Jesus, sendo Filho de Deus, levou a cruz e ainda que muito sofreu, até o Gólgota, como ela ele chegou. O seu sangue humildemente derramou, nem um pouquinho ele
mostrando a nós o seu grande amor. Levou aquela cruz que era mais pesada. Cruz, oh, cruz pesada. Não te deixo no meio da estrada, porque Jesus, sendo Filho de Deus, levou aquela cruz até o fim da jornada. Aquele que dá semente ao que semeia e pão para comer, também dará e multiplicará a vossa sementeira e aumentará os frutos da vossa justiça. Seja um mantenedor desta obra. Envie os seus dízimos e ofertas. Banco Bradesco, agência 2037, conta corrente 136.776, dígito 5. Banco do Brasil, agência 3020, conta corrente 40.400, dígito 4. Caixa Econômica Federal, agência 1282, operação 003, conta corrente 3173, dígito 0, ou através do nosso Pix 82.678.046, mil ao contrário 29.